E aí, meus queridos, beleza? Daniel da Tech Inc trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, galera, mais um vídeo da PXN, galera. PXN, que é uma parceira do nosso canal, fabricante de controles, galera. Tem vários tipos de controle: controle arcade, controle estilo Xbox, manche para jogos de helicóptero, galera, sabe? Volante para jogos de corrida. A PXN fabrica uma variedade incrível, pessoal, de produtos, cara. Vou estar deixando, inclusive, na descrição o link da PXN, galera, para vocês estarem dando uma olhada nos produtos que eles têm lá para vender. E hoje, pessoal, ó, mandaram aqui pra gente, ó, lançamento, galera, o controle P50. Eu vou estar abrindo agora, a gente vai estar dando uma olhadinha nesse controle, ver se ele é bonito, se ele é bom, falar das funções e vou deixar na descrição também, galera, link de compra aí pra quem se interessar, beleza? Vamos lá. Pronto, galera, já tô com a caixa em mãos, ó. Tem uma etiqueta aqui atrás e aqui eu vou detalhar o seguinte pra vocês. Eles detalharam aqui, ó, descrição do conteúdo. Gaming joystick. Aí colocaram o peso de 550 gramas, o valor unitário 8 dólares e o valor do frete, galera, 50 centavos de dólar. Então ficou tudo aqui numa declaração total de 8 dólares e 50 centavos. Agora vamos abrir essa caixa porque eu tô ansioso, galera, pra ver esse novo controle, cara. Galera, ó, já vamos abrindo aqui, ó. Como sempre, galera, as caixas dos produtos PXN, cara, são caixas muito bonitas, galera. Muito bem trabalhadas, cara. Tá aqui, ó, o nosso controle, então, dentro da caixa. Galera, eu trabalho aqui com gráfica também, então eu sei quando o material é de qualidade, é caprichado ou não. Aqui, ó, cara, incrivelmente, essa caixa deles aqui é muito linda, cara. Ó, eles fizeram aqui uma laminação fosca. Eles colocaram o controle com verniz localizado e o logo da PXN com verniz localizado, cara. Até o acabamento da caixa, a PXN se preocupa em fazer da melhor qualidade possível, pessoal. Cara, show de bola, cara. Gostei demais mesmo. Tique nervoso de quem trabalha com isso, né, galera? Todo cartão de visita, panfleto que a gente pega na mão, a gente vai reparar na qualidade. Então, vamos abrir agora. Tá, galera, essa cor aqui, ó, é a cor café. Eu escolhi essa cor aqui. São 5 cores disponíveis, eu vou estar mostrando no decorrer do vídeo. Mas dei preferência pra essa cor aqui, só porque eu gosto mesmo de café, galera. Só por causa disso. Nada demais, não. Tá aqui a caixinha dele. Vamos estar abrindo agora. Aí, galera, ó, caiu aqui o manual de instruções, certificado de garantia, etc. E aqui a caixinha dele, galera, ó. Vem com essa espuma por cima aqui, ó. E o nosso controle tá aqui, ó. Bem acoplado, uma caixa legal. Ó, galera, aqui, ó, tem uma outra caixa. Provavelmente seja o cabo, pessoal, ó. Aqui tem o modelo, ó, do controle P50. Até isso eles se preocuparam, cara, em colocar aqui, ó, um P50 cromado, cara. Galera, são detalhes, assim, de acabamento que fazem a diferença, cara, sabe? Você não é um material vagabundo. Quando a empresa, ela se preocupa em trazer um produto de qualidade até na caixa, é porque o produto em si, galera, é de qualidade superior. Então tá aqui, ó, vamos tirar o controle aqui de dentro agora. Já vou mostrar ele pra vocês. Deixa eu ver se não tem mais nada aqui dentro. Não, galera, aqui não tem mais nada, ó. Somente essa espuma protetora aqui para embalar o bicho aí durante a viagem da China até o seu destino. Bom, galera, então aqui, ó, temos o nosso controle. Vou colocar aqui de perto para vocês estarem dando uma olhada nele, ó. Verso. Dois botões aqui atrás, a gente já vai falar desses botões também. É um controle, galera, para Nintendo Switch e PC. Funciona com os jogos da Steam também, pessoal, tá? Pelo Bluetooth. Se você for jogar jogo de PC e não for pela Steam, você vai ter que usar pelo cabo, tá? Pelo Bluetooth só na Steam. E funciona no Windows 7, 8, 8.1, 10 e 11, galera. Com o macOS, esse controle não é compatível, pessoal. Interessante desses controles aqui da PXN, galera, é que eles têm um aplicativo para você tá aplicando ali pré-definições, mudar configurações, mudar os botões aqui, se você quiser, sabe? Você consegue alterar tudo nesse controle através do aplicativo, cara. É muito bom, muito interessante isso daqui. Inclusive ali pelo aplicativo, galera, você pode configurar uns macros. Pra quem não sabe, o macro é um atalho, galera. Vamos supor que você tem alguma coisa que você precise fazer aqui, que alterne aqui, aperta um botão, depois o outro, depois o outro. Pra você não ficar fazendo isso toda vez, você pode configurar um macro, que é um atalho pra facilitar aí na hora da tua jogatina. E vamos supor que você faça aqui, ó, uma configuração e de repente, sei lá, o bagulho ficou louco, cara. Ficou assim uma configuração top e teu amigo gostou dessa configuração. Ele quer também fazer no controle dele. Pelo app, galera, ali fazendo uma simples leitura de QR Code, você pode passar a tua configuração pro controle dele, ficar os dois com a mesma configuração, cara. São detalhes assim que tornam os produtos da PXN diferenciados, galera. Aí, ó, você configurou esse macro. Mas, Daniel, como é que eu faço, né? Eu
configurei o macro aqui, na hora de jogar, como é que eu faço ali, para ao invés de eu ficar apertando os botões, eu já apertar só um que solte aí logo o macro? Galera, aqui atrás nós temos dois botões, ó, o M1 e M2, que é o macro 1, macro 2. Então você consegue aqui configurar dois macros, e aqui, ó, vai ser o botão de atalho deles para eles funcionarem, cara. Coisa top, galera, coisa chique, hein? Outra coisa que esse controle também tem, pessoal, muito interessante, ele tem a função de turbo infinito. Esse turbo infinito você também consegue ajustar no aplicativo, galera, a intensidade do turbo. Se vai apertar muitas vezes, se vai apertar pouco, se vai ser espaçado os apertos, sabe? É interessante até para jogo de tiro, que você tem que ficar apertando o botão para atirar. Você não precisa ficar apertando o tempo todo, galera. Você configura o turbo ali, segura aqui, ó, pressionado. E se for tiro, por exemplo, ele vai disparando aqui sozinho, cara. São funções excelentes nesse controle, pessoal. Outra coisa interessante, galera, é que ele tem motores de vibração, um em cada lado aqui. Tem gente que não gosta, né? Tem gente que já acha o máximo o controle vibrar. Então você pode, pelo app, ó, você pode desligar a vibração, você pode controlar a intensidade da vibração, galera. Você pode colocar só um lado para vibrar, desligar o outro lado. Você pode pôr um lado para vibrar muito e o outro menos, sabe? Cara, você vai mexendo ali de acordo com a tua necessidade, de acordo com o que te agrade mais. É muito legal você poder controlar as configurações do controle pelo teu celular no aplicativo, galera. Agora, uma função que esse controle tem, galera, que eu vou falar dela agora, cara. Ela chama Six Axis. Galera, para mim, é a função mais interessante que tem nesses controles da PXN. Para que serve essa função, galera? Por exemplo, para um jogo de Fórmula 1, um jogo de corrida. Você não precisa controlar por aqui, tá vendo? Para virar, para ir para lá e para cá. O controle, ele vai se transformar em um volante, galera. Então você consegue, só no movimento, é como se isso aqui fosse o volante do carro. Ele é até parecido com o volante de carro de corrida, certo? Como se isso aqui fosse o volante. Ó. Então você vai fazer assim. E você vai conseguir, cara, sabe, virar pra lá e pra cá. Cara, é muito 10, cara, muito interessante. Me lembrou até passado aí, quando as pessoas estavam jogando um jogo que ia pular, e na hora de pular a pessoa ficava assim, né, com a mão, ajudando a pular, né? Pena que antigamente não existia essa função, senão de repente ela só fazia assim que pulava. Mas aqui, ó, pra jogo de corrida, corrida de carro, corrida de moto, jogo de pilotagem de avião, de helicóptero, navegação, navio, jet ski, sei lá, cara, show de bola. Você controlar por aqui é um diferencial também, pessoal. Muito legal, cara. Na minha opinião, é a melhor função desse controle, sem dúvida. É um controle que tem uma bateria de 550 mAh, galera. Com 2 horas de carga, você dá uma carga máxima 100%. E a bateria, ela tem uma média de duração. É claro que vai variar de acordo com a intensidade da vibração que você colocar. Mas ela tem uma média aí de duração de 20 horas, 18 horas. Aí vai depender do uso que você está fazendo aí do controle. Mas é uma bateria que dura muito, pessoal. Ele mede aqui, ó, de uma ponta na outra, 16,3 centímetros. E aqui de altura, galera, ele tem 6,1 centímetros. O peso dele, galera, é interessante, porque ele não é aquele controle muito leve. Controle leve dá a sensação de ser um controle vagabundo. Só que, ao mesmo tempo, não é aquele controle de 50 quilos, galera. Ele tem 215 gramas, pessoal. Então é um peso bem agradável. É um controle de textura, pessoal, bem agradável. O plástico aqui de trás é diferente da frente. Ele é mais rústico aqui atrás. Ele tem uma pegada aqui mais rústica, mais áspera. Aqui na frente ele já é mais liso. Tem os direcionais clicáveis, galera, ó. Dá para escutar o clique aqui, ó, dos direcionais dele. Aqui é padrão de Nintendo, galera, ó, Nintendo, Super Nintendo. Tem aqui os 4 botões, A, B, X, Y. Em cima aqui tem um mais e um menos. E tem o botão Home, galera, aqui do lado. E esse botão aqui, essa bolinha, faz captura de tela, galera. Quando você estiver jogando e quiser fazer uma captura de tela ali pelo Windows mesmo, é só você apertar aqui que ele já inicia a captura de tela. Galera, eu tenho aqui um outro controle de Nintendo Switch que a PXN já tinha mandado aqui pro canal, pessoal. E eu quero só mostrar pra vocês um diferencial entre um controle e outro, ó. Esse controle que eles mandaram agora, galera, aqui atrás, ó, é gatilho, tá? Aqui, ó, é gatilho, ó. Ele chega uma hora que ele, a gente sente o clique. A gente sente que ele deu um clique. Já nesse outro modelo, não. Esse outro modelo aqui, ó, ele é contínuo, galera. Então, pra algum jogo aí que usa, por exemplo, aqui atrás como acelerador, ó, tá vendo? Ó, eu consigo controlar a aceleração, ó. Essa é a diferença também que tem entre um controle e outro aqui. Esse aqui a gente sente que é uma mola, ó, tá vendo? Vai e volta, ó. Não dá o clique. E ele tem 5 cores disponíveis, pessoal. Ele tem o azul claro com botões azul escuro, cor bem bacana. Ele também tem o verde claro com botões verde escuro. Ele tem o gelo com botões azul médio, galera. Esse gelo, pessoal, ele é o que foi usado aí para lançamento. É a imagem que foi usada dele aí como imagem principal de lançamento desse controle. É bem bacana também, galera. Eu só peguei o café mesmo para fazer uma homenagem a mim mesmo, porque eu gosto de tomar um café. Rapaz, sou brabo no café, hein? Ele tem o café, que é esse que eu tô mostrando para vocês.
E ele tem esse aqui, também é muito bonito, galera. E geralmente meninas gostam, né? Lilás com botões roxos, pessoal. Então essas são as 5 cores que nós temos aí desse controle. Agora que eu já falei um pouco sobre ele então, pessoal, eu vou instalar um emulador aqui no notebook e vou abrir um joguinho aqui pra gente ver esse controle trabalhando. Bom, galera, como eu falei pra vocês aqui, ó, pra jogar esse tipo de jogo aqui tem que ser pelo cabo, galera, tá? Eu vou conseguir jogar no Bluetooth na Steam ou se eu estiver usando o Nintendo Switch. Demais formas, galera, somente pelo cabo, tá? Então agora eu vou soltar o som aqui e jogar um pouquinho, galera, tá? Eu coloquei um jogo retrô aqui porque esse notebook ele é muito fraco, ele não aguenta aqui jogos mais pesados. Então eu tive que colocar esse jogo aqui e até porque é um jogo que eu gosto, né, galera? Então vamos lá, ó. Começar aqui, ó. E é isso, galera. Tá aí o nosso controlinho funcionando lindamente, cara. Muito gostoso jogar nesse controle aqui. Tá interessado nos produtos PXN? Links aí na descrição. Dá uma conferida lá, cara, vocês vão ver quanta coisa eles têm. Vou estar deixando também o site da PXN, porque eles têm produtos no site que não estão disponíveis lá no AliExpress. Mas se você estiver interessado em comprar, é só entrar em contato com eles também, que eles dão um jeito de enviar para você. Valeu, galera! O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Espero que tenha sido interessante. Deixa o like. Segue a gente no Instagram também, pessoal. Participe dos nossos grupos de informática do Facebook. Links na descrição. Que Deus venha abençoar grandemente a sua vida. Até o próximo vídeo e tchau!